galerinha do Pedal e Vida! Tudo bem com vocês? Espero que estejam tudo em ordem. Hoje vamos fazer um pedalzinho top aqui em Mogi Mirim mesmo. Dá um rolezinho e vamos passar para conhecer o Bike Park. Bike Park vai ser inaugurado agora no mês de novembro. Um lugarzinho top ali que tem trilha, circuito fechado para MTB. Tem local para os ciclistas aí se divertirem aí, comer alguma coisinha também. Top demais. Vamos ser os primeiros a andar lá, hein? Vamos ver como é que vai ser. Valeu, Pedal e Vida! Chegamos aqui, ó, Bike Park em Mogi Mirim, hein? Nova atração para quem ama mountain bike, gosta do MTB. A gente já tá aqui com o Stan, o dono aqui, que fez essa maravilha, fez umas trilhas. A gente vai passar aqui, a gente vai dar uma volta rapidinho, vamos ver que jeito que vai ficar. O Stan vai explicar um pouquinho para vocês aí quando que vai inaugurar. A gente vai ser um dos primeiros aí a trilhar essas trilhas que ele fez aqui. Vamos ver se vai ser legal. Ele vai explicar aí quando vai ser a inauguração, como que vai ser aí. Fala aí, Stan, com a galerinha. Olá, do pessoal. Pedal e Vida. Tudo bem? Bem-vindos, Pedal e Vida. Primeiros a chegarem aqui. É, a gente está começando agora. A gente vai inaugurar, a inauguração oficial vai acontecer no primeiro final de semana de novembro. Mas a gente já começou aqui para ir vendo o que a gente precisa melhorar, para estar bem preparado para atendê-los, certo? É, o que a gente tem aqui? Poxa, tem uma base aqui legal para receber um pessoal para fazer as resenhas, mas o primeiro aqui, que nem se quiser vir direto para cá, tomar um cafezinho aqui, comer um pãozinho, encher seu squeeze, pôr gelo, tem gelo aqui para colocar, e sair para a trilha, faz sua trilha tranquilo. No retorno, a gente tem aqui um lugar para lavar a bike, tem aqui um vestiário com banheiro, com chuveiro, né? Que legal para você que quiser trocar e ficar relaxado. E o melhor, um espaço bacana para você fazer as resenhas. Então, as resenhas aqui estão garantidas. A gente vai ter aqui, tem parceria com a Malvese, então quem precisar aqui de assistência para bike aqui no, na trilha, aqui dentro, vai ter uma assistência aqui de cara. Se a bike não tem mais jeito, o pessoal da Malvese leva, conserta para vocês. E para a galerinha entender, qual que vai ser o horário de funcionamento? Ó, a gente vai abrir 6:30 da manhã, porque o nosso sol aqui não então é quem fácil. Quiser vir aqui tomar um café, toma um café. Se é quiser aí fazer a trilha internamente, faz aqui. Se quiser sair para fora, também dá certo. É isso aí. Então aqui a gente tem mais de 30 trilhas saindo daqui, que você pode ir e voltar. A gente está construindo uma trilha interna, então o pessoal já quer testar aqui. Ela já vai ter aproximadamente 5 km no final, né? No, quando a gente terminar. Ela é bem desafiadora e é bacana, dá para você fazer. Se quiser fazer, faz um trilhão bem-vindos. Serão sempre bem-vindos, na verdade. É isso aí, galerinha. Tá aí, tá feita a chamada. Vem conhecer aqui. Vem dar um rolezão aqui em novembro, então. Aí realmente a inauguração aí vai lotar, vai bombar o negócio aqui, hein? Boa sorte aí, turminha. Vamos fazer a trilha aqui, hein? Vai descer pelas pedras depois. Vamos fazer a trilha fechada aqui, Bike Park. Vamos ver o que vocês acham aí. Espero que vocês gostem, hein? Vou colocar a câmera no peito aqui e a gente vai se falando aí durante a trilha. Vamos começar a trilha. Vamos ver que jeito tá ficando aí. De subida aqui. Bastante areia. Esforça bastante, hein? Vamos ver a subida. Deixinho de subida. Thank you.
Finalizado o percurso aqui, como ainda não está inaugurado, terra está batida ainda, mas nós já estamos andando já. Top demais, treinão, hein? A terra do jeito que está ali solta, rapaz do céu, treinão. E, ó, vamos pegar a turminha, né, para ver o que eles acharam. Quero saber com a turma aqui, por que eles deixaram eu sozinho terminando o percurso lá e ficaram tudo aqui tirando foto, ó. Olha aqui, ó, Simona. Hein, Chico? Por que vocês não acompanharam lá? Olha aqui o Marquinhos. Ô, Marquinhos, o que aconteceu com você? Fala pra turma aí. Eu não consegui filmar, mas o que aconteceu? É, tinha que inaugurar, né, o percurso. Aí eu inaugurei, né? Já comprou um pedacinho pra mim. Aí a segunda parte, fiquei com medo aí, desisti. Pra quem sabe. Né? Viu? O bom é que a terra tá fofa, foi um tombo gostoso, não foi? Nossa, delícia. Nunca caiu um tombo tão gostoso igual hoje, cara. Mais macio que o meu colchão. Eu não vi ele cair. Ele tava do meu lado, eu não vi ele cair. Ô, Simone, você, por que você correu dali do restinho? Ah, eu vim acompanhando aqui. Ah, você acompanhou o Xiga. É. Deixaram eu sozinho ali. Eu falei, eu não vou entrar ali, não. Deixaram eu sozinho, sofrendo ali. Mas fiz. Espero que você tenha gostado aí. Top, em hora que inaugurar e a terra tiver batidona aqui, vai ser um espetáculo ali. Tem umas partes que tem umas rampinhas ali que dá pra você vir na velocidade assim, ó. Já pegar a rampinha e já virar com tudo na bike. Top demais, ó. A cara do Japa, que felicidade. Você vai voltar aqui, Japa? Vou, com certeza. Molecão de 20 anos. É, top demais, hein? Obrigado porque acompanhou o vídeo até o final. E até a próxima. Pedal é vida. Valeu, gente!